Vamos continuar. Ele segue o e-mail dele falando assim: Bom, agora vamos ao motivo do e-mail. Por volta de 1º de fevereiro, notei algumas falhas na plumagem de turquesa na região do peito. Falei com a veterinária da minha confiança e fizemos um exame de fezes que deu positivo para a giardia. Para conseguir fazer o tratamento dela, tive que colocar ela dentro do meu quarto em um espaço improvisado, a fim de ficar mais fácil a administração do remédio, que tinha de ser feito 2 vezes ao dia por via oral. Fiz os primeiros 15 dias de tratamento, aguardei o prazo de 10 dias para repetir o exame, novamente deu positivo e tive que repetir todo o processo. Aqui comigo dentro de casa, ela sempre super dócil, me chamava assoviando, fazia suas brincadeiras e tudo mais. Quando foi ontem, dia 16, chegou o dia de soltar ela no viveiro novamente. E aí começaram os problemas. Eu, trabalhando no meu quarto, começo a ouvir alguns gritos diferentes, de desespero. Quando vou no viveiro, estão as duas canidés com a cara, né, aquela partezinha branquinha, né, sem pena delas, toda arranhada. Onde com isso decido colocar o outro viveiro dentro do viveiro fixo e colocar a T lá dentro. Volto a dizer que é bem perigoso, porque como a gaiola dela está lá dentro, os outros podem ir para cima. Se eles estiverem com raiva mesmo para brigar, podem pegar um pezinho dela pela grade e pode ter algum acidente. No dia seguinte, hoje, resolvo tirar o dia de folga. Aproveito para lavar o viveiro e soltar a T e observar o comportamento de todos. Notei que a T estava indo em direção a A e a N, a fim de atacá-los. E notei também que A e N estavam ficando muito próximos, como um casal. A e N, para quem não lembra, são os machos, né? O macho de canidé e o macho de macau. E sempre que eu tentava pegar o N, o A, o outro me atacava. Bem característico mesmo do comportamento de casal, né? Quando a gente tenta mexer com eles, eles atacam mesmo e podem ficar extremamente agressivos. Por fim, a própria T começou a fugir de mim dentro do viveiro, não deixava nem chegar perto e completamente arredia, o que me fez contê-la e trancar ela novamente no pequeno viveiro para aí depois ver o que farei. Quando eles formam casal, a coisa fica bem complicada, sabe? Que alguns casais não toleram que o humano chegue perto, e há situações que quando o humano chega perto, ou o humano apanha, ou uma ave bate na outra para se afastar do humano. E isso começa a ficar bem problemático, porque a gente, como tutor, tem que respeitar e deixar. Eles tendem a se fechar mesmo e ficar ali entre eles. Bom, espero que possam me ajudar, pois eu não sei o que fazer realmente. É meio desesperador ver a aflição que essas aves ficaram hoje dentro daquela jaula. E como se não bastasse, em menos de um mês estou me casando e mudando para outra casa, onde já tem um viveiro maior e mais arejado para elas. Mas não sei se a mudança de ambiente, assim repentina, não vai piorar a situação. A impressão que fico disso tudo é que a T era a ave dominante dentro do viveiro, e como ela ficou esse tempo longe, a ave dominante passou a ser o A. E que a T está tentando recuperar seu lugar lá dentro. Nem sei se tem isso nessas aves, mas foi a primeira coisa que me veio à cabeça. Sim, tem isso mesmo. Tem isso da ave dominante, tem o que manda no viveiro, o dono do local, tem toda essa questão de problemática. Quanto mais aves você coloca dentro, de um viveiro, mais difícil fica o manejo. Existem todos aqueles problemas sociais que existem com o humano em viver em comunidade. Se formam grupinhos, se forma casalzinho um contra o outro, se forma disputa por poleiro, por local, por quem come primeiro. Então, eu até sugiro a você, pelo tamanho que eu vi ali, não bote mais, ela já está no limite.
No período reprodutivo fica bem complicado, porque eles querem a privacidade deles, eles querem ficar quieto, e ali, como está todo mundo junto, não tem como separar, não tem como um casal ter privacidade, e começa a dar essas guerras e essas brigas dentro do viveiro. Então, se eu fosse você, não trazia mais nenhuma ave. Pontualmente, vamos falar agora, primeiramente, sobre o aspecto da giardia, né? No seu e-mail você fala que apresentou sintomas, foi diagnosticada com giardia, isolada e tratada. Só que quando ocorre caso positivo em aves que vivem em ambiente coletivo, é importante que você faça esse tratamento em todas, porque elas podem estar. A giardia, ela é transmitida pelas fezes, pelo contato, ela fica no ambiente e elas podem ter durante muito tempo, sempre até que apresente o sintoma. Então, quando uma ave é diagnosticada com esse parasita, e o normal é que você faça o tratamento em todas. E eu digo para fazer em todas por quê? Porque você pode fazer o exame e nem sempre está na fase que ele está liberando o parasita, então pode ser que a ave tenha, você recolhe a fezes naquele dia, mas naquele dia não saiu parasita, não saiu nada nas fezes. Então você dá negativo, mas ela tendo. Só que uma ave dentro do viveiro já deu positivo. Então o correto é você desparasitar todas. A giardia, ela é muito resistente, ela vive no intestino dos animais e humanos, só que existem vários tipos de giardia. A giardia que acomete as aves são conhecidas por giardia, a espécie giardia, e a espécie gepicitae. Essas duas aí, elas não são transmissíveis ao humano. Existem outras que são transmissíveis aos humanos, mas são outras espécies e geralmente encontradas em outros mamíferos. As que acometem aves, ela não pode ficar tranquilo quanto às pessoas da casa, que ela não transmite para humano. No caso de A, ela apresentou o sintoma do arrancamento de pena, né? Mas outros sintomas que você pode observar, que é comum de aves que têm giardia, é o antes dela chegar na fase de arrancar mesmo a pena, ela está arrumando a pena excessivamente, mexendo excessivamente, e alguns tutores chegam a dizer que ela está com coceira, né? Mas isso aí pode ser já a giardia. Elas podem ter depressão, elas podem ter diarreia, elas podem ficar lambendo vários objetos no ambiente dela. Né? Objetos mesmo, poleiro, copo, tudo que elas acham, ficar lambendo, um comportamento bem característico de ave que está com giardia. Magreza excessiva, as penas feias. E por que eu falo da magreza excessiva? Porque o que ela está comendo, ela também está nutrindo a giardia. Né? Então, no lugar dela absorver o nutriente, a giardia que está consumindo isso. Então, ela começa a emagrecer, emagrecer, emagrecer excessivamente e eu ficar com seus níveis de vitamina e minerais no corpo comprometido. Certo? Então a primeira coisa que eu faria seria disparatizar. Fazer o tratamento em todas. Outra coisa sobre essa parte da giardia. Como os índices de reinfecção por giardia, ele é alto. Normalmente se adota medidas profiláticas para se fazer junto com o tratamento medicamentoso, né? Então seria questão da limpeza, uma limpeza geral no local mesmo. Os cistos, eles são bem resistentes à cloração normal que se faz na água. A água é um dos grandes transmissores de giardia e esses vermes são resistentes. Os cistos dele é resistente ao cloro, ao tratamento de cloro que se faz. Então, o ideal é que você
ferva essa água, filtre ela antes de botar lá nos comedouros, nos bebedouros deles. Ter esse cuidado. Fazer uma limpeza, uma desinfecção no ambiente todinho, já que você já está de mudança, você faz isso no novo antes de eles irem. E não adianta lavar só com água sanitária, porque eles resistem. Você teria que usar lá amônia quaternária, vassoura de fogo, coisa assim. E isso deixando a amônia quaternária uns 15 minutos em contato com o recinto. Tem que desinfectar tudo para olhar se tem areia. Aumentar a questão da limpeza, da desinfecção, usar aqueles produtos que se colocam para desinfetar as verduras, as frutas, as coisas que eles comem, porque são os meios que a gente sabe de contaminação. E você também tirou ele e deixou ela separada, dentro de casa, mudou o ambiente dela no momento que ela morava dentro do viveiro há muito tempo e voltou para dentro de casa para fazer o tratamento. Então, isso ocorre alteração dentro do viveiro e ocorre a alteração na rotina da própria ave e no papel dela no grupo. Então, a gente só deve tirar se realmente for necessário. Não seria necessário, nesse caso, ter tirado ela do viveiro para fazer o tratamento, porque você deveria ter feito o tratamento em todos. Então, o dar remédio seria ali dentro do viveiro mesmo, dando remédio a todos. Como você já me fala o tempo todo que precisa conter, ia ser bem complicado você fazer isso, né? Então, tem que ser feito estratégias para dar esse remédio. Começar a treinar elas a tomar suquinho, papinha, coisinhas na seringa, e para que elas aceitem o líquido, líquidos diferentes, e o remédio tem um gostozinho bem ruim, né? Mas você pode esconder ele dentro da papa. Então você vai ter que se dedicar mais tempo para elas, para começar a treinar elas a aceitar a seringa. Porque você teve esse caso agora da giardia, que você acha que só foi uma, pode ser que esteja em todos, e o certo seria fazer em todos, que você precisa dar remédio. Só que a gente consegue, você contém a ave um dia, dois, três, daqui a pouco a ave vai estar fugindo, como você disse que ela foge de você. Porque o tempo que você tem com essa ave, no lugar dele ser um tempo bom, dele ser um tempo legal, é o tempo que você está contendo ela, que você está dando remédio à força, que você está trancando ela dentro do viveiro menor para separar das outras. Então, qual é o tempo bom com ela? Qual é o tempo de ser legal? Qual é o tempo de ter uma boa relação? Então, a gente precisa inverter essa relação junto com essa ave. Começar a treinar elas a aceitar seringa, copinho, colher, coisas assim, para que você consiga ministrar. Você pode começar isso com suco ou disfarçar o remédio na seringa, mas a contenção é o último caso mesmo, de verdade. Começar a bolar estratégias para dar essa medicação a eles, você nesse caso teria que dar a todos. A gente só tira mesmo, só bota no, só justificaria o isolamento aí, no seu caso. Se a ave tivesse ferida ou com a doença contagiosa, a giardia mas nesse caso você teria que tratar todas mesmo, né? A gente isola antes dela ter contato. Ela já estava lá quando estava doente, se tivesse que pegar, ela já tinha pegado.